Apagarzinho. Caramba. Vai que passa de aqui você. Tinha uns tucanos. Cadê os tucanos daqui? É. Estranho. Cadê os tucanos que ficavam aqui? Tá mais escutando aqui, se deixar eu chegar pertinho. Nossa, que maneiro. Olha os peixão. É, ainda tem peixe. Bem, não, né? O fundador do parque. Ah, não, 94 foi fundado. Tem uma garfinha ali em cima. A garça tem bastante no rio, nos balões. É. Garça é melhor. Não, já tá bom, já. Já quebrou vários aqui agora.